piloto? E aí, piloto? Beleza? Mas vai dar bom, vai dar bom. Mas ficou forte, hein? Chevetão aí, ó. Marronzinho, tudo por dentro. Volante saque rápido. Tequinha FT300. Turbão. Aí, tubarãozinho, máquina. M8 válvulas, certo? Ó, o coletorzinho de admissão, todo polido. Coisa linda, hein? Turbininha 4248, certo? Olha o tamanho desse radiador, mano. Olha o tamanho do radiador. Pressurização ficou bacaninha, fininha. Olha lá que da hora. Da hora, bem baixinha. Ficou o crime, hein? Ficou chique demais. Bacaninha, né, mano? Aí, da hora. Piloto Leozinho. Equipe pula-pula. Deve dar um tubarão. Todo no friso. É o piloto? E aí, piloto? Beleza? Olha, tá andando, hein? Da hora, mano. Aí sim. Olha o Chevetão aí. Do lado de cá. Muito louco, velho. Top demais. Ficou chique, hein, mano? Estourou? E ao mesmo tempo tá jogando óleo puxando aqui, eu tô achando. Porque a vareta pula, sabe? Caiu um parafuso agora. Você deixou funcionando ali, eu não escutei funcionando, mas eu vi pegando água sem parar. Aí chamei o GL e o GF lá no chão, desligou. Tá parado ali. Mas vai dar bom, vai dar bom. Mas ficou forte, hein? Aqui, tá desenrolando, hein? Viu, cara? Porra! É melhor que nós, hein? Você já nem informou aí também, ó, é 24 horas com o celular na mão vendo os caras pilotar, te dando carro aqui fora. 24 horas, cara. Lá de baixo eles estão deitados no quarto, minha mulher falou, desliga esse celular, cara. Só babá. Só o barulho. Only fought you over cause you let him. Fuck, girl, I
guess you didn't know any better. Girl, that man didn't show any ever. Do all I can just to show you you're special. Certain it's your love that holds me together. And you say he been killing the vibe.